No meu carro, na estrada de Santos, e você vai me conhecer. Você vai pensar que eu não posso nem mesmo de mim. Oferecer sempre a melhor experiência durante esse cruzeiro. E particularmente tem uma equipe
que trabalha todos os dias, manhã, tarde e noite, em diferentes turnos, pois fazendo uma coisa que é muito importante para nós, que é preparando a nossa... as nossas refeições. É um dos pontos mais importantes desse desafio. Você pode converter também num canapé, numa salada, o que vocês quiserem. Fiquem à vontade, porque os nossos chefes, Edwin e Mane, já se encontram no palco, prestando atenção na... Mas ela precisa fazer uns 10 mil hoje. They are trying. Poxa, eles nunca provaram, é a primeira vez. Meu Deus!